Ele está aqui mais uma vez no Nebulosa Café, gravando o segundo episódio sobre o nosso livro maravilhoso Mulheres Não Nascem Prontas, Elas Se Reinventam. E eu gostaria de agradecer também a INM Editores por oferecer para a gente esse espaço. E eu estou aqui com coautores desse livro maravilhoso. Muito obrigada a vocês por estarem aqui. Queria apresentar é, cada um deles porque vão trazer contribuições maravilhosas para que você possa entender quais são os aspectos que estão em torno desse livro, onde a gente tem como objetivo trazer contribuições sobre o pensar dessa mulher 40 mais que traz aí né, um desdobramento desse novo modo de existir a partir desse novo modo que estamos estruturados né, nesse momento atual da nossa cultura, tendo que desconstruir né, barreiras que foram colocadas né, em, em, em períodos anteriores e também dar continuidade às barreiras que já foram derrubadas pelas mulheres que nos antecederam. Né? Então, queria apresentar Eduardo Havis, que muito obrigada por você estar aqui. É, Eduardo Havis é psicólogo clínico e tem aí uma atuação importante na clínica também com mulheres. Né? Você atende... É todo né, o todo universo humano, mulheres, crianças e homens, mas está aqui no nosso livro hoje para tratar de um tema muito interessante que ele já vai falar daqui a pouquinho. Queria agradecer é, o convite, agradecer a Nebulosa, a INM Editora, Mônica Doneto por organizar e trabalhar de uma forma é, tão brilhante, né? Obrigada, com tanta querido. determinação nesse projetão, projeto necessário é, nos dias de hoje. A cultura está mudando, a mulher está mudando, e a gente precisa, quem trabalha com comportamento, é, investir né, em pesquisa e divulgação de conhecimento nessa área. Obrigada, Eduardo. Quero apresentar para vocês também Tanise teruskin Werderman, que é psicóloga clínica, especialista na psicologia junguiana, trabalha com orientação profissional e escritora. Tanise, muito obrigada por você estar aqui. Eu que agradeço, Mônica, pelo convite, agradeço a Nebulosa Café, a INM editora. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Muito obrigada. E a minha partner de muitos anos. Beth, aqui comigo, né, em vários projetos, né, Beth? A gente é já compartilhou muitas experiências ao longo desses anos, da clínica, né? Lá do Aprender, e escrevemos juntas, enfim, são muitos anos de convivência, mas vou apresentar formalmente Elisabeth Joaquim, que é psicanalista, orientadora profissional, psicopedagoga e também escritora. Beth, obrigada aí por mais esse projeto aqui comigo juntas mais uma vez eu que agradeço Mônica o convite é um prazer enorme estar participando desse projeto um projeto tão incrível tão importante né a gente abrindo esse fórum aí de discussões sobre esse momento da mulher né obrigada, obrigada. então começando aí Eduardo falando sobre o capítulo o título do capítulo do Eduardo é a reconstrução da vida afetiva das mulheres Após a separação. Você fala é, baseado na sua experiência clínica sobre como essas mulheres vivem o luto da separação. Achei bem interessante. E eu fiquei pensando, né, Eduardo, que a gente recebe na clínica pelo menos assim dois pontos que, que eu acho bem interessantes. É essa mulher que é surpreendida nessa fase da vida, né, na fase já amadurecida da vida. É, e ela não percebe, entre aspas, né? e aí ela toma aquilo ali como um susto, né? e aí vão ter desdobramentos. E fiquei pensando também nessas mulheres que hoje, ao chegar nessa idade madura, também né, fazem um movimento de... Novas buscas, né? Enfim, para além dos relacionamentos amorosos e também querem se reorganizar a partir dessa ideia de separação. Queria que você falasse um pouco sobre esse seu capítulo, como é que você construiu essa ideia. Não, muito obrigado. Assim, eu gosto muito da psicologia da saúde. É, e a psicologia da saúde ela tenta entender é, como a mente é, das pessoas, entre aspas, mais arrumadas psicologicamente, emocionalmente, funcionam para ajudar todos nós, é, entre os quais eu me incluo, a evoluir né, é, na direção da saúde mental. É, então, nesse sentido é eu, eu como a Mônica já falou né eu atendo adulto adolescente casal família em especial crianças eu, eu gosto muito de ajudar os pais então faço uma orientação parental no consultório né ajudar os pais porque eu também é gosto dentro da psicologia da saúde tal tá tema da prevenção psicológica e onde entrou o teu estudo sobre mulheres quer dizer né, você tem uma gama aí de, de experiência clínica né e aí o que é que você pensou né a trazer a, a mulher com Bom, o não, tema então, do luto é, da separação? É uma excelente pergunta, né? aí, aí veja, a, a, eu, eu sempre, na verdade, por ser psicólogo, É né, uma área predominantemente feminina. Então, a gente é, que vai fazer psicologia é, tem uma empatia e uma sensibilidade. Né? Então, assim, é algo natural. Né? Isso não foi muito estudado. É, e, e, é, e sempre me intrigou muito é, a, a psicologia feminina, né? é que vem mudando. Né? Nós somos seres da cultura, né? o que é um comportamento feminino hoje a gente fala a subjetividade da mulher hoje é totalmente diferente da subjetividade de 100 anos atrás, 200 anos atrás. E, inclusive é sobre isso, né? A, a, o livro o Projetão com muitas, é, né? Isso aí, isso, né? A gente está explorando bastante esse tema com autores super craques, né, com experiência, né? E a minha humilde contribuição é, então veja bem, como eu gosto muito da psicologia da saúde, é ninguém casa como a Mônica mesmo falou, assim, com a ideia de se separar, né? Ninguém casa pensando em se separar. Então, por mais que Muitos casamentos é, arrastam uma crise por muitos anos, e muitos casamentos, é, enfim, é, é, ficam infelizes, né? funcionam mal a, até terminar. É, alguns, alguns corajosos né, conseguem se separar, algumas mulheres corajosas conseguem aceitar ou lidar com a ideia de separação. É um ato de coragem, Eduardo? É um ato de coragem a separação porque é, é a separação ela sempre por mais que o casamento esteja adoecido né quando o casamento está adoecido é quando ele produz mais frustração mal estar e conflito do que prazer em estar lá com aquela vida então é um ato de coragem porque é, é, apesar da gente poder se livrar de coisas que fazem mal para gente a gente vai perder muita coisa várias perdas é, ocorrem num processo de separação então tem que ter coragem para se separar há a perda do convívio cotidiano com os filhos que para muitas mulheres é inaceitável dependendo até do ciclo de vida desses filhos se forem filhos pequenos é muitas vezes há a perda de uma condição financeira de sobrevivência que também impacta hoje em dia a justiça está mais dura com as mulheres com relação à pensão então esse tipo de coisa impacta então assim tem que ter coragem mas nesse sentido como eu gosto da psicologia da saúde, eu acho que se a gente está em sofrimento, se uma mulher está em sofrimento com o seu casamento, se ela está se sentindo pouco valorizada pelo seu companheiro, se ela está se sentindo pouco respeitada, pouco desejada, é, a comunicação não funciona, é, é o prazer já está já mínimo ali ou quase inexistente, então eu acho importante ter coragem, de, pelo menos, de pensar num processo de separação. E é daí que você fala, talvez, da, da experiência de viver o luto, né? Quer dizer, porque a gente vai viver <laughs> perdas né? Exatamente. Em função disso, desses é. exemplos que você trouxe, né? É, porque assim, o alívio, né, do que não funcionava, é legal, traz prazer. E, e na psicologia, a vulnerabilidade sempre é dor e sofrimento, né? Então, o que traz prazer, beleza. Mas o problema são as perdas. Então, se você gostava da sua casa, se você gostava do seu convívio com seus filhos, é, se você gostava do padrão de vida eventualmente que, que o seu marido trazia, ou do padrão da soma das rendas, vão ter perdas. É, e, e, então, é inevitável lidar com o um processo de luto, né? E aí eu gosto de usar, posso desenvolver um pouquinho o luto em Freud, Bom, você que sabe, <laughs> Lembrando, perdão, não vou fugir muito do tempo, porque eu acho não, que tem coisas. Então, eu estou aqui com uma outra pergunta tá. para fazer. Então, é... assim, então vamos de uma forma muito resumida. Ah. É, a, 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 como é que Freud explica o luto? Quando a gente gosta muito de algo ou de alguém, há um hiperinvestimento de energia mental naquela ideia. Então, eu sou Flamengo, adoro Flamengo. Tudo que é do Flamengo me chama a minha atenção. Eu estou casado. É, aquele casamento é, tem, vamos dizer assim, a, a minha, minha arquitetura interna está calcada naquela vida que eu tenho. Se a, eu perco aquela vida, por mais que eu tenha um alívio, tem, eu vou viver perdas de coisas que eu também gostava daquela vida. Então, como se dá esse processo? Ele é lento, ele é doloroso, mas ele tem saídas. É, num primeiro momento, Freud diz que quando há uma perda, né, aquela energia ligada àquela ideia se converte em dor, luto e melancolia. A gente fica triste, fica mal. Às vezes até deprime, enfim, ou desenvolve outros transtornos. Então, a gente tem que ser forte. Além de corajoso, forte. Ou corajosas, as mulheres, fortes. Né? É, porém, uma parte da nossa energia mental vai... Gradualmente se dirigindo a novos objetivos. Então a gente pode, como no capítulo é, que eu escrevo, com o tempo, se não costuma ser rápido, querer voltar a amar, lembrando que a capacidade de amar está dentro da mulher. A capacidade de amar não está no outro que ela amava está dentro a, de, de qualquer de ser humano, nós. não é? Hum. tá dentro de todos nós. Então, é superada essa dor inicial há um processo de reconstrução. A gente perde uma vida, uma vida que a gente tinha e ganha uma nova. E que a gente tem liberdade para construir. E tem uma questão também, né, Eduardo? Porque quando a gente fala da capacidade de amar, a gente não está falando de um, de um matrimônio, de um casamento, né? Pensar quantas vezes essa mulher ela tem a capacidade de amar e ela... Hum. Vai transferir né, aquele amor para outros projetos de vida também. Né? Então, não se trata de buscar ou, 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 a, ou a felicidade estar numa relação amorosa. Né? Então, acho que isso é importante também tocar, porque eu fiquei pensando o quanto talvez para a mulher, mais do que para os homens, é abrir mão de estar nesse casamento que muitas vezes já está falido, diz respeito a toda uma história que a gente traz ainda. Né, do lugar que uma mulher deve ocupar na sociedade. A mulher nasce para, ainda te, né, a gente vem tentando desconstruir. Acho que o livro, e, e é bom a gente falar que somos 34 autores de várias áreas, né, temos médicos, nutricionistas, fisioterapeutas, assistente social, uh, psicólogos, uh, promotores de justiça. Então, enfim, são muitos profissionais falando exatamente sobre esse olhar para a mulher que precisa ser desconstruído, né? Então eu fiquei pensando sobre isso, essa questão do patriarcado, o quanto a mulher tem dificuldade de sair, porque como é que ela vai ficar? A Renata to to toca na questão da vergonha, né, da mulher, da da de, não de não poder ser autêntica, como ela vai ser vista, como ela vai dar conta disso tudo, né? Então essa pergunta é excelente e eu vou pegar alguns tópicos dessa pergunta. É se a, é a mulher ou ela está muito preocupada com como a sociedade vai percebê-la é um ponto, eu diria, a ser trabalhado. Até em psicoterapia, eventualmente. Porque o importante é essa mulher desenvolver autoconhecimento para ter clareza sobre os desejos dela, que tipo de vida ela quer levar. Se ela se vê presa a agradar os outros, é, isso pode dar muito conflito e ela se sentir na obrigação, nesse sentido, de reconstruir a vida afetiva, porque uma mulher separada né, ou solteira na maturidade é vista de uma forma é, com menos valor na sociedade. Esse é um ponto. Que a é do envelhecimento que a gente toca no livro, né? A questão de como o envelhecimento vai de alguma forma trazer, a Denise vai falar um pouco sobre isso também, né? Enfim. Então, é uma questão importante, né, da gente colocar aqui, né, que mulher é essa a partir dos 40, como é que ela é como ela é vista, como ela se vê, na verdade, né? Como ela se vê diante de toda uma cultura isso. Isso. que a, a que a faz ser vista é, desse dessa jeito, forma. Desse lugar. Não, é com certeza. Então, mas nesse sentido, eu acho que é importante uma reflexão sobre a identidade dela. Porque ela tem que se encontrar nesse sentido. Hum. Se for uma obrigação para ela, ter que ficar com alguém, isso pode ser mais um motivo de angústia e ansiedade e não fazer bem para ela. Então, acho que tem esse ponto. Sim, ficar desesperada é, num, num buraco é, e, e tampar esse buraco de qualquer forma e a qualquer custo, não acho que isso é o mais saudável. Mas, por outro lado, se a gente for ver as pesquisas que falam é, das pessoas com 60, 70 anos, é, as pesquisas indicam que quem consegue é, ter um companheiro de vida tem menos risco. De alguns problemas físicos, mentais. Então, assim, por um lado é, é importante descobrir prazer de várias formas nesse renascimento, que é um pouco o que a Mônica falou. Não tem que ter alguém para gostar da vida que tem mas de vínculos afetivos estão muito ligados à saúde mental. Então fica essa meio que provocação. Eu, é, no meu entendimento, é, se for possível encontrar alguém é lindo. E, e muitas vezes <laughs> se encontrar alguém vou eu aqui insistir nesse aspecto porque eu já tem que estar tá crescendo muito essas comunidades onde pessoas é, passam a viver juntas, amigas. A, com amigas, uhum. né, é, é, constrói aí um vínculo para viver num determinado lugar. Né, onde aquela geração pode compartilhar e dividir. Né? Então, acho que isso é muito interessante né? a gente olhar para as possibilidades. Né? de poder estar tá compartilhando, é. dividindo, não, né? é, sem dúvida assim, é nesse sentido estar com nós somos seres gregários, né? A gente foi feito para viver em bando, né? A solidão é, extrema faz a gente reviver o abandono que a gente viveu na infância, mesmo em situações pontuais da de ser da adaptação na creche, então a gente a gente revive aquilo, então, então a sensação profunda de desamparo não faz bem para a gente. Nesse sentido ter sólidos vínculos com amigos ajuda muito até viver em comunidade como realmente isso está acontecendo a gente está vendo isso nas redes sociais e no mundo contemporâneo é, mas eu ainda vou fazer outra provocação quando há a possibilidade apesar de todos os percalços da menopausa da alteração hormonal e, e da gente manter esse lado biológico mais é, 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 com certo vigor né, é, e mais aceso, se a gente consegue ter mais prazer com a vida que a gente tem na maturidade também é muito bom para a saúde mental e nesse Sentido entra uma eventual reconstrução sim da vida afetiva. Eu já vi pessoas com 60, 70 anos começar um namoro e é lindo e maravilhoso. Porque parece criança pequena, parece criança pequena, ah, desculpa, é. parece adolescente. Ah. né? O olho brilha, a vida tem um sentido, a pele muda, então a intensidade da experiência afetiva e sexual traz um tempero diferente. Mas acho que é só que você cometeu o ato falha de, fala, de falar da infância, porque a gente está falando de libido, né, de, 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 de afeto, de afetação, né, que a, a questão da sexualidade como algo muito mais amplo do que a questão do ato sexual, que é o que uma mulher, ou um homem é, é, sente ao, re, ao se reencontrar com essa potência, né? Isso é bem interessante, bem legal. E à medida que ele vai dizendo que ela vai tirando esses lutos, vai trabalhando esse luto, né? Ela vai se reencontrando com, com esses, todos esses, esses detalhes, né? Inclusive com o seu próprio bem-estar, né? Às vezes o corpo começa a trabalhar, fazer atividade física, encontrar com as amigas, né? E nesse sentido a gente vê até que a questão da libido, quantas vezes a gente escuta isso na clínica, né? E colegas que trabalham, ginecologistas e... e... E né, no, é, nutricionistas, o quanto muitas vezes a questão da libido não está nem ligada só à questão hormonal, porque quando elas começam a ter relacionamentos com parceiros, novos parceiros. parceiros. Né, a, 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 o sexo é bom, né, prazeroso, o tem um orgasmo, né? Isso é, é muito é, interessante. É, é, especialmente um autor que eu gosto muito, já que a Mônica levantou a bola, eu tô aqui tímido, né? Um menino, hum. terra de meninas e tal, sexualidade. Né? A gente ainda tem muitos tabus, né? A gente trata esse tema ainda com muita, é, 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 muita parcimônia e é algo que é muito natural, né? E deveria ser natural para todos nós. As mulheres nós. não estão tá, tá, é, é. <risos> <risos> Boa, boa, exatamente. Então, essa intensidade do clímax da relação sexual. Pessoal, pra, especialmente para William Reich, que é um autor que eu gosto muito, é um discípulo de Freud, para ele é muito importante, porque dá um colorido, dá uma intensidade. Muitos casamentos adoecem quando a libido começa a, a ficar frágil, aí embora, você perde o desejo. A, a mulher enfrenta vários ciclos, né? é, se ela quer ter filhos num casamento, é, só ter filhos muda tudo: muda o corpo, muda os hormônios. Enquanto a mulher tá dando de, né, a, a amamentação, a, a libido vai lá embaixo, o marido tem que compreender, muitas vezes não compreende. A gente entende que a experiência de maternidade inicia um ciclo de vulnerabilidade desse casamento. Pode contrariar a ideia de muita gente, mas não é fácil. Atenção, a gente uma pequena propaganda já que o Eduardo tocou nesse, nesse tema, né, Eduardo. A gente trabalha na psicanálise do exatamente essa questão, né? Quanto é importante cuidar dessa relação muitas vezes antes da própria da, do, do na de engravidar, né? Porque você vai trabalhando essas heranças transgeracionais, essa questão do esse vínculo né, do casal, né, se, é preparar para essa fase posterior do puerpério, que vai trazer mesmo né, uma movimentação e o casal vai precisar se sustentar né, em, outros, em outro tripé, que já não vai ser, naquele momento, o tripé né, da, da sexualidade, né, de uma sedução é, homem-mulher, mas sim né, na parceria vincular das. Escolha a decisão de ter um filho, né? Exatamente, um projetão de vida. Esse né? é o meu tema aí, falando e... sobre maternidade tardia no livro, né? Tá Mônica, aqui super importante esse tema, porque quando você traz isso, é, é a possibilidade de ter uma informação antes de viver. De viver ali a gestação, de viver, né? Você começa a trazer é, essas informações que vão ajudar, né? Eu vou dizer para você que é mais do que uma informação, é uma experiência, porque você vai Sim. trabalhar né? uma ressignificação uma compreensão a partir do seu próprio corpo da sua própria relação qual é o sentido daquele casal daquela gravidez do nascimento daquele filho naquela posição ali né primeiro segundo terceiro então é bem bem bacana e a gente é, quando a gente acompanha essas mulheres é muito muito bonito ver a, a transformação no né? entendimento junto com os seus parceiros ou parceiras né porque a gente também vê isso nos casais homoafetivos né sobretudo de duas mulheres é. esse trabalho é, que você está falando, Mônica, que é sensacional ele está totalmente dentro de um conceito que eu adoro, que eu falei agora há pouco, que é a prevenção psicológica uhum. a prevenção, se tem um momento um ciclo de vulnerabilidade a prevenção é ajudar as pessoas a lidarem com isso, como a Beth falou, a parar para pensar naquilo porque as pessoas vão vivendo muitas vezes, sem refletir com clareza, e, e os desafios é, vão é, gerando um estresse muito grande na vida do jovem casal. Casal é, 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 e, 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 e se o casal não se compreender e não tentar criar novos acordos, mudar papéis, é, é, evoluir da herança psicológica que receberam, aí sim entra a crise que pode levar a uma separação daqui a alguns anos muito bom eu pude acompanhar um casal há pouco tempo que estava vivendo isso e o quanto foi importante porque a, a esposa ela estava num nível de ansiedade com essa questão muito grande e à medida que eles iam conversando que foi feito um trabalho é, a gente viu que isso foi sendo superado né e pelo contrário eles foram criando ali um novo momento uma nova relação muito interessante muito Parabéns. bem Mônica. Eduardo, obrigada mais uma vez pela sua fala. Então vamos Estamos escutar aqui. a querida Tanise, que vai falar, né? O capítulo da, da Tanise é, tem como título A Crise da Meia-Idade e o Encontro Criativo Com Si Mesma, tão bonito, tão poético, <laughs> obrigada. assim, obrigada. né? Tão profundo, né? já é, um, é, é um título que nos instiga assim, né? do que, que a Tanise vai falar. <laughs> E aí eu fiquei pensando né, um pouquinho, e aí coloquei aqui uma pergunta para você. Né? As mudanças físicas e crise existencial. Você escuta a partir da sua percepção na clínica que há uma relação direta com essa percepção da mudança dos corpos, né? a crise que se apresenta nessa fase da vida. Ah, como o trabalho clínico que você propõe promove mudança na vida das mulheres após os 40 anos? Ah, você consegue também trazer um recorte clínico? Sim. Então, primeiro eu vou continuar ali de onde o Eduardo falou, né? É, Para Freud, a libido ela é muito pulsional, né? Ela é muito ligada à sexualidade. Para Jung, a libido seria mais ligada a uma energia psíquica, né? E aí que acontece? Que na meia idade, a mulher, é, de acordo com Jung, Jung foi um psiquiatra, um psicoterapeuta, criador da psicologia analítica. Então, de acordo com Jung, na meia idade ocorre a metanoia, que é uma mudança de mentalidade. Né? Isso não só na mulher, é, todos nós, a gente é, faz uma reavaliação da nossa vida em todos os sentidos, né? é, os valores, os fracassos e as conquistas. E o que ocorre é que na meia-idade a mulher se dá é, muitos fatores, é uma conjuntura. Né? Os filhos já, já são maduros, já são criados, muitas vezes já saíram de casa, a mulher se vê muitas vezes sozinha. O casamento, como o Eduardo falou, quando não está bem, não está satisfatório, é mais uma fonte de frustração. Geralmente, quando a mulher se encontra na meia idade os seus pais já são crescidos, já são crescidos. Já Bem são crescidos, mulher. né? Muito crescidos. Começa a dar trabalho, que nem as crianças. São crescidos, mas não trabalho como as criancinhas, Opa, né? Já são idosos, né? E aí, é, se antes ela tinha essa rede de apoio, podia contar com os pais, né? Agora as coisas se inverteram. E ela é, a tá Vânia tendo... vai falar sobre isso, né? A Vânia tem um capítulo que ela falou exatamente sobre essa inversão Sim. e como é que é a posição Sim. da gente passar a ser cuidador dos pais. Né? exato hum. exato e aí a mulher enfim Toda. acaba ficando soberbada por conta desse, desse trabalho também com os pais quando a mulher trabalha fora ela muitas vezes se questiona sobre a qualidade do trabalho se é um trabalho que ela gosta que ela sente prazer que ela sente reconhecida ou se é um trabalho desgastante enfadonho que ela se sente frustrada enfim e aí que acontece que essa mulher chega na meia idade muitas vezes se sentindo é, muito triste muito frustrada confusa, muito irritada, muitas vezes sente muito angustiada, um vazio muito grande, e esse período de incertezas realmente pode levar a uma verdadeira crise existencial, que ah, é a crise é. da meia-idade, né? E aí, no meu capítulo, eu falo basicamente sobre isso e sobre as saídas dessa crise da meia idade. Né? Então tem saída, né? Tenise? Tem saída. Tem, opa! Tem, tem saída! Tanise vai falar pra gente quais são as saídas. Boa. Não conta todas, não, todas não, né? Porque, olha, né? Tá, elas vão estar aqui no livro, mas ela vai dar uma palhinha pra gente, né, Tanise? Então, o que, que a, o que acontece, também de acordo com Jung, Jung, meu grande mestre, né? É, no início da vida, na primeira metade da vida, as pessoas estão ocupadas com o seu objetivo natural. O que seria o objetivo natural? É, seria a busca de uma autonomia, de uma independência, é, fortalecer a identidade, uma adaptação social, constituição de família, aquisição de bens materiais. Nessa né? parte financeira é muito importante. E aí as pessoas constituem o que o Jung fala: é uma persona. O que, que seria essa pessoa? Né? Uma fachada social, uma forma de a gente estar se relacionando com a família, no trabalho, com a sociedade em geral. Então, é, na verdade, assim, na primeira metade de vida, de acordo com o Jung, é, as pessoas elas agem mais de acordo com o que a sociedade espera dela. E a partir da meia idade, elas têm essa liberdade de é, agir, de, de ser elas mesmas. Mas como é que você acha, Tanisa? Assim, é, que eu fico pensando nessa desconstrução, o quanto ela é difícil, né? Quando a gente não passa por um processo de ressignificação, às vezes passando, nós que fazemos as nossas análises né, durante anos, nossas terapias, o quanto é difícil a gente desconstruir né, um, né, um, toda uma trajetória que foi imposta muitas vezes até de gerações, que né? vem aí de gerações passadas, vai passando, né, de, de avó para mãe, mãe para filha. Como é que ele, ele fala um pouco disso? Como é que isso é possível ser feito? É, é, é natural que se faça sem que tenha uma abordagem clínica? Como uhum. é que você podia falar um pouco mais? Sim. Então, assim, o que ocorre é que uh, essas partes menos desenvolvidas do nosso ser, elas clamam por serem vistas, né? E aí, é, o que ocorre é como se fosse a vida não vivida, né? Então, o que ocorre é que nessa fase da, da minha idade quando a mulher sente essa angústia, essa inquietação, é hora de estar tá olhando quais são as partes, quais são os aspectos que foram negligenciados, que são importantes para ela. Uhum. E como é que ela vai saber? Através do autoconhecimento. Então, eu vejo a psicoterapia como uma grande aliada nesse processo, né? Que a psicoterapia, ela proporciona esse encontro da mulher consigo mesma. Através de psicoterapia, ela consegue ressignificar melhor o seu passado, compreender melhor o seu presente e traçar novas rotas para o futuro, né? É uma oportunidade de ela tá se conhecendo melhor, seus sentimentos, para ela se dar melhor com ela mesma, é, a, consequentemente ela vai se dar melhor com os outros e com a vida. E aí eu penso que além da psicoterapia, qualquer, qualquer forma, que, qualquer meio que estimule a criatividade é muito bem-vinda. Né? E a criatividade eu penso que é uma ferramenta valiosa de autodescoberta, transformação, renovação. Né? E aqui eu falo da criatividade no sentido mais amplo. A criatividade ela não está restrita aos grandes gênios da humanidade, aos artistas, às uhum. pessoas que lidam com a arte, não. criatividade está ao alcance de todos. Ela pode e ela deve ser estimulada. Né? E aqui eu falo de um meio criativo que eu utilizo na clínica, é, que é o Socolage, que trabalha a criatividade e o auto autoconhecimento. E eu trago aqui um caso clínico que até eu escrevi no meu livro, que eu tenho outro livro, so sobre essa técnica de Socolage e aí esse caso clínico que eu trago é sobre uma mulher de meia idade que ela estava muito deprimida e através do da terapia aliada ao colágeno, ela conseguiu se re, é, reinventar e ressignificar a sua vida né? então assim resumindo eu penso assim que é, qualquer meio qualquer forma que estimule o autoconhecimento e a criatividade é muito importante é, qualquer forma é, método que é, possibilite esse encontro genuíno com a, da mulher consigo mesma, para ter acesso à sua sabedoria interior. Que só assim eu acredito que ela possa se reinventar é, e viver uma vida mais significativa, que faça mais sentido para ela. Então eu vejo a meia-idade como, assim, pode ser um divisor d'águas na vida da mulher, e pode ser o um início de uma vida nova e a garantia de uma terceira idade com mais bem-estar bem e mais qualidade de vida. Perfeito. É só que você falou, um, trouxe um pontinho que está aqui assim. Hum, vai, coloca na mesa, coloca na roda, não coloca na roda. Mas assim, né, eu fiquei pensando que muitas vezes essa mulher que consegue chegar nesse lugar que você está dizendo que é possível nós como terapeutas sabemos realmente que é possível, não é? é? Que ela vai se transformar, ela vai ser uma mulher mais expansiva, mais criativa mais autêntica, como diz a Renata Botelho, e né, enfim, e aí você fala assim, vai ser melhor para os outros. Aí é o que eu fiquei pensando, nem sempre, né? Assim nem sempre, não porque ela não vai ser uma pessoa melhor, mas como é que muitas vezes esse outro que não acompanha esse processo, a gente pode pensar ainda nessas, né, dificuldade, a, a questão do patriarcado trazido pela pela Fernanda Lisboa, assim enquanto ainda né? Muitas vezes o outro que está ali acompanhando aquela mulher, o outro que eu estou falando, o outro qualquer, né? o outro homem, a outra mulher, Sim. a outra mãe, a outra amiga do trabalho, o chefe, muitas vezes desconhecem, é, se incomodam né? com essa mudança dessa mulher é. nesse período. É. Né? O que, é que vocês acham? É. É. Sobre isso, né? É, não, mu mudar padrões sociais é muito complexo e exigem, é, exige muito tempo, né? Então, realmente, é, a, a, nesse sentido, né, nesse encontro dela com ela mesma, na maturidade, na transformação interna, ela pode gerar desconforto em terceiros. que não foi, é verdade, e, né? E, né? E aí é. tem que ser mais, continuar sendo forte para manter a sua identidade íntegra. Mas tem coisas legais, porque o que é, que é muito comum? Criar associações de pessoas que pensem parecido, num ciclo parecido de vida. E aí vai fortalecer. Vão ter outros encontros, né, Eduardo? Assim, é. pe pessoas que talvez você se identifique, uhum. né? Você é. vai ser uma melhor pessoa para você mesma e vai encontrar, talvez, né? Uhum. É. Mas... Eu penso, Mônica. <laughs> Eu penso, Mônica, que isso pode acontecer com as pessoas em volta, até porque a gente traz, como você falou do patriarcado, uma, um, muitos, muitas crenças, né? muitas crenças limitantes que a gente vem trazendo culturalmente. Né? A gente é o tempo inteiro a gente é invadido por essas crenças. Então, que a gente traz da nossa família. Então, isso. Querem trazer? É, a gente vai fazendo um movimento para fora e tem sempre alguma coisa que está tentando trazer a gente para dentro novamente Isso, né? é, é, um, é um esforço Constante, constante, uma, tensão é, constante. É uma tensão É uma tensão constante. Constante, isso, né? isso. É. Mas e... eu penso também assim, que até para as pessoas que estão em volta, Mônica, eu vejo também é o outro lado, né? Ah. Ninguém gosta de uma mulher angustada, amargurada, ah. né? É e todo mundo gosta é de uma mulher é. para frente, feliz, é realizada, uhum. né? É e penso assim, que se ela estiver bem, se ela achar realmente sentido para a vida dela, ela vai estar com mais vitalidade, mais alegria, Paixão, sensibilidade, espontaneidade. Né? Então eu acho assim que é bom pro mundo. Talvez não seja bom pro marido, eu não sei, né? É a mulher, o é, chefe. É. é, né? é, é, é. é. é mas e, mas assim, ela vai e estar melhor. Outras mulheres é. também. Sim. É. E, sim. e os, os filhos mulheres. também. Sim. Né? Isso, ah, né? sim ela né? vai conseguir sim. ser uma mãe melhor, com é. certeza. Mas que assusta, assusta. A gente sim. vê isso, né? Sim. Como essa mulher transformada, sobretudo numa determinada idade, sobretudo ainda das gerações, essas gerações que ainda. É como, como a gente vê... É, Mônica, é. o que é ser mulher e também o que é ser homem é uma construção subjetiva. A gente nunca pode lidar com essas ideias como uma realidade em si mesma, como na ciência da natureza, como uma lei da gravidade imutável. Ao contrário, a gente está falando disso. O livro é sobre isso. A gente... É, Vá quando você vez. fala disso, eu me lembro nessa né, questão da subjetividade, ela é muito importante. Outro dia eu estava num fórum, numa discussão com outras mães que também estavam falando, de carreira. E, essa, e teve uma que falou: olha, eu me sinto às vezes, é, porque ela optou em ser mãe e cuidar da família. Ela quis isso. Ela era uma dentista que quis fazer isso. Então, ela também diz que tem isso ao contrário, sabe? As pessoas a, olhando para ela de uma forma como se ela não pudesse. Não validando esse desejo, não validando né? Como se fosse um desejo, desejo também. Exatamente. Sim. Então, isso também é uma outra questão, não é? é. Que Sim. a gente vai falar, né? É que hum. todo mundo tem que. É, aproveitando, com certeza. Aproveitando que você está, Tanise, obrigada pela sua fala. E. A né? que já está com a fala aí, já, já capturou é. a fala, né, Elizabeth? Que também vai falar de um tema muito interessante e muito assim. Como é que eu posso dizer? Ele é gigante, né? Porque a gente não vê muito as mulheres é, tomando conta, se preocupando é, em assumir essa posição. O, o título do artigo da Beth é Mulher, Planejamento Financeiro e Autonomia. As mulheres ainda precisam superar as barreiras culturais e históricas que limitam o acesso dessas mulheres ao mercado de trabalho e ao controle das suas finanças. Qual o caminho, Beth, que você escuta ser é possível para que as mulheres possam realmente mudar esse percurso que ainda limitam quanto à independência financeira? Você podia falar um pouquinho, que é o tema do seu, né, do seu livro, está claro no seu título. Né? Uhum. A ideia do meu capítulo é porque não pode ser um tabu é, a mulher lidar com dinheiro, né? E então, é, isso a gente precisa é, estar abrindo essas discussões, né? É um assunto pouco falado, então eu trago no capítulo para que a gente possa pensar um pouco mais sobre isso, né? Agora mesmo, no fórum desse ano, em janeiro, na Suíça, no Fórum Econômico Mundial, foi falado essa questão, né? É, que alguém tocou, né? Para a gente chegar lá na meia-idade e começar a ter os nossos projetos, a gente precisa pensar nessa parte financeira, a gente precisa ter um planejamento. Então, esse assunto precisa ser falado, precisa ser discutido, a mulher precisa quebrar um pouco. É, os paradigmas, é, não trazer tantos é, mitos né, que a gente traz, né, os mitos, uh, as crenças, isso a gente precisa estar tá, é, olhando. Deve ter um pouco a ver com a questão do mercado, assim, da demora da entrada da mulher no mercado, no mercado de trabalho. Né? Eu E eu lembro assim, acho que a gente escuta isso ainda, que para a pra mulher é, aquele salário que ela recebe muitas vezes é para para ela fazer um as coisinhas delas, dela, né? Como se ela não tivesse uma responsabilidade financeira, isso, isso, né? A... E assim, e não, não com outro, mas uma responsabilidade financeira a médio e longo prazo com, com ela mesma, né? Então, assim, eu, eu trabalho, mas eu compro as minhas coisas e hum. é isso, não? O, tra... o dinheiro da casa é do, é. do, do homem, né? Do parceiro, do, do pai, de alguém que tá continua provendo né então a gente escuta ainda é. antigamente tipo discurso, né? é, dizia assim ah meu dinheiro é para os meus alfinetes é, isso, é as, algumas as abós, né? Abalavam, é. né? é não eu eu ouvia muito isso também né e, e é interessante é, é... Dentro desse contexto, que quando eu estou com uma mulher que está buscando a reconstrução da vida e é bem sucedida profissionalmente e não depende de homem, como elas falam às vezes, né? não hum. depende de homem para viver. Aí eu ouço no meu consultório, isso assusta os homens. Eu ouço isso no meu consultório. Mas vamos lembrar que a gente está falando sempre de construções subjetivas. Né? Então, o um homem que se assusta com uma mulher que não depende dele para viver, ele tá buscando o conforto de ter. Total domínio e controle sobre a vida Sim. da mulher. E isso está mudando de muitos anos para cá. E isso é sensacional. Eu costumo falar que a mulher está indo para o mercado de trabalho, mas falta nós, homens, entrarmos mais dentro do lar hum. para ajudar na gestão da casa, no cuidado com os filhos, né? Então, isso aí, nós estamos um pouco atrasados nisso, né? Eu, às vezes, falo que eu me envergonho, a Mônica vai adorar essa, que eu me envergonho do meu gênero, às vezes. Eu me envergonho. Porque, assim, pelo amor de Deus, né? Então, assim, o próprio Valdemar Zusman, um psicanalista importante, é, é, ele dizer que a, ele achava que a mulher era um pouco mais bem acabada emocionalmente, né? Então assim, a mulher está buscando essa autonomia financeira que é fundamental porque o dinheiro é carregado de significados. O dinheiro significa que ela não precisa de ninguém. E, e aí vai deixar o homem seguro? Então a segurança do homem não era do vínculo afetivo? Não era da conexão que existia, da cumplicidade dos acordos. A, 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 o que mantinha aquilo era uma estrita dependência financeira. E a gente sabe que, infelizmente, muitos casamentos se sustentam pela dependência financeira. Então, esse seu tema ele é muito atual e muito relevante. Quanto custa isso, né? Quanto custa para uma mulher se submeter a essa posição, né? De, de, muitas, de muitas vezes. Poder ter autonomia, muitas vezes não se trata mais de não ter né, um, um. não estar no mercado de trabalho, de não ter um bom salário, mas é de não se sentir suficientemente potente isso, para né, dar conta do seu próprio dinheiro, isso. fazer o que quer, não no sentido de comprar os alfinetes, mas para onde eu quero direcionar. Isso, Quantas isso. vezes a gente escuta isso, pegar. Ah, ah, não, não. Quero, não quero saber disso. Isso, é. ah, não, não. Ele resolve é, é. as aplicações, Isso, é, as é. negociações, é. os investimentos. O que me chama a atenção é que mulheres talentosas que conseguem construir uma carreira, que recebem boas remunerações, mesmo essas delegam seus valores ou sua gestão financeira para uma outra pessoa, a terceiros e quando elas poderiam estar também é, cuidando disso, né? acompanhando, fazendo isso. E é interessante porque quando você fala disso, Beth, você traz um ponto assim é que mostra a amplitude desse trabalho aqui, porque assim, não se trata do, de uma dificuldade em lidar com o financeiro. Se trata de uma coisa que é anterior a isso. Que é ainda a não, a, o não posicionamento diante das relações. Porque eu, eu escuto, por exemplo, na clínica, né, uh, escutando uma mãe falar de uma necessidade do filho. Por exemplo, o filho quer fazer intercâmbio. Né? Não, intercâmbio não, quer ter uma questão de morar em outro país, e aí é, depende de outras, né, de outras questões para além do financeiro. Mas ah, o filho quer fazer uma outra língua. Essa mulher não depende desse homem para que ele pague, por exemplo, esse outro curso de uma outra língua. E ele só que esse homem não quer por algum motivo. E ela se a sujeita submete. se, se submete, submete. A essa é. decisão, ah, não, não Mônica, ele quer muito, é. mas não, ele não quer, é. ele é besteira, ele acha que para quê? Já fala espanhol e inglês, porque vai fazer francês agora, desnecessário, porque a gente está gastando muito dinheiro. Como você escuta a história como toda, esse gastando muito dinheiro não fala de uma questão da moeda. Absoluta, do dinheiro absoluto, do o valor absoluto. É. É, é uma outra coisa. É, é esse homem dizendo: eu controlo esse dinheiro. Estamos gastando muito dinheiro, mesmo tendo muito dinheiro para gastar. Mas eu quero que você saiba que eu estou aqui. Ditando as normas Isso. e as e aí, leis. Mônica, você Isso. traz exatamente é, é, as questões, as barreiras né, que nós temos que cobrar. Tem as barreiras externas, que são todas essas, esses mitos que a, que a cultura traz, né, a dificuldade, às vezes mesmo, que todas as mulheres passam às vezes de conseguir subir a carreira. Tudo bem e trazemos as nossas barreiras internas também que é nisso que a gente precisa agora olhar né tem uma questão emocional aí né por que, que ela então é isso que eu acho também importante que eu trago no meu capítulo a importância desse autoconhecimento a importância de até fazer um estudo né o moisés Grossman traz no livro dele família e dinheiro é, minha família meu dinheiro enfim é propondo que a gente volte um pouquinho, né, volte às nossas raízes, que as pessoas façam um autoconhecimento, busquem suas referências para saber que pontos, o que, que dali eu posso, né, o que a gente vem trazendo. Por que, que eu sou tão generosa? Ou por que eu não sou generosa? Né? Porque então esses pontos são importantes para a gente poder é, ir, ir se apropriando dessa situação também. Eu acho que a Tanise, quando traz que a mulher quer se reinventar, a gente já sabe que as pessoas estão vivendo mais, né? Então, é, a gente mudou a expectativa de vida do século, meados do século passado para cá, aumentou 30, é, 30 anos. Né? 31 anos e meio. Então, assim é um tempo que você precisa ter uma economia para você poder viver, viver bem, se reinventar, né? Então, isso tudo é preciso. Muito não, bom, sem muito dúvida, bom. né? Assim, a, a subjetividade do dinheiro é muito poderosa. O dinheiro realiza desejos, o, o dinheiro é coleciona experiências. É, agora, acho muito desafiador para um casamento quando os dois é, são forças econômicas, porque vai ter que ter muito mais acordos e vai dar muito mais trabalho, porque não vai ser só um que manda e vai dizer como é que é. Ou Mas... É o que nós desejamos, né? o que é o que queremos que seja é. assim, né? Eduardo, é. você trouxe um ponto fundamental, né? Então a gente a gente, é, antigamente a gente tinha essa, esses casais eles tinham uma relação mais complementar né olha eu trabalho eu cuido do dinheiro eu sou provedor você Vai ficar em casa, né? Você é tão carinhosa, vai cuidar dos filhos, né? Porque nós compramos essa ideia, e assim né? Mesmo, não que as é mulheres, escolha, né? os papéis é uma coisa, uma estavam informação. cristalizados, uhum. né? A mulher, é, coube a mulher, né? É. Esses atributos do cuidado, da proteção, do carinho. E coube ao homem é o provedor o que sai o assertivo que vai sabe números né então com isso esses valores aí quando você fala disso dos dois saírem para trabalhar que a gente pensa ah não então agora os dois vão sair para trabalhar né só que é essa relação que antes era complementar de um para o outro agora pode ser simétrica mas a importância de que tenha uma interdependência. Qualquer vínculo, qualquer relação, seja de amizade, seja de marido-mulher, seja num grupo de trabalho, tem que ter uma relação de interdependência, né? Então eu também, e vai ter em algum momento que ele também vai me complementar, então não vai poder ser totalmente simétrico, né? Então, assim, isso tá sendo novo, né? Isso tá acontecendo agora. Eu tenho visto, assim, muitos casais com 30 e poucos anos, 30 que tá começando, 40, pare... já com essa pegada, né? Eles estão, os Sim. dois estão no mercado Sim. de trabalho. Sim. Sim. E os dois estão vindo cuidar dos filhos, né? É Sim. também. Então, eles fizeram uma preparação, né, Se prepararam e tal, e leram muito, tem muita informação, muita coisa, e um ajuda o outro, né? Então, assim, bacana é isso, a gente tá vendo isso agora, né? Os homens também que estão tendo agora é, algumas empresas, né, que já estão, é, empresas aqui no Brasil, que já estão dando é, um. É, um uma licença? Uma licença paternidade, exatamente. De dois meses. Olha, uau! É. Se antes o homem não ficava nem uma semana em casa, né? Que ele às vezes fazia, não, não, olha só, tem que trabalhar, imagina! Né? E agora. Não, o homem fala. Combina lá e as empresas estão vendo que isso é importante. Né? Isso aumenta a produtividade. Então, empresas mais esclarecidas. Enfim, a gente está falando de uma gama né, da sociedade, uma parte da sociedade que a gente quer que se estenda para todos, né? hum. que todos possam ter esse, esse, esse valor aí. Então, essa, essa, essa questão dos casais novos que estão vindo agora. É, a gente vai ver o que, que vai dar lá na frente, mas com certeza eles já estão entrando com uma outra consciência. Sim. Eles já estão entrando, abrindo mais essa comunicação, falando mais desses assuntos, né? Olha, eu penso assim, o que, que você acha? né? Então, ah, se a gente eu acho que a ideia é essa, né? Já ir fazendo combinados, sonhando em relação ao filho, né? Ah, eu gostaria que ele estudasse em tal escola. Ah, então o que a gente pode fazer para isso? Né? Então, eu acho que é, para essa quebra aí desses paradigmas, tem que ter né, muita educação. Né? A gente precisa investir na educação, a gente precisa investir no apoio a essas mulheres, né? seja de que classe for, ela precisa do apoio para ela ir podendo quebrar esses paradigmas. E um, uma, um trabalho pessoal, um investimento, um autoconhecimento que eu acho assim, fundamental. Né? Muito bem. Chegamos ao fim do nosso programa, nosso episódio do Nebulosa Café. Queria agradecer também a você, Beth, pela sua palavra, pelas suas palavras. E eu acho que você deixou uma mensagem importantíssima. Porque quando você fala de finanças, você está falando o seguinte: numa relação seja ela qual for, sobretudo relações né, de casal, de casamento, é de uma outra economia que se trata. Não é só do dinheiro que a gente está falando. Boa. A gente está falando de uma negociação, é. né, que está para além da ideia de, da moeda. Mas é, qual é a moeda de troca é isso, é isso. quando a gente coloca na mão do outro a responsabilidade é para cuidar daquilo que é provido por mim, perfeito. Né, não, construído perfeito. por mim, não é? Perfeito. Bom. Queria agradecer mais uma vez ao Nebulosa Café pelo Espaço, à INM Editoras, por a gente estar aqui podendo divulgar esse livro maravilhoso que será lançado agora em agosto. No dia 15 de agosto, o lançamento será na Livraria da Travessa do Barra Shopping, a partir das 18 horas. E no dia 25 de agosto estaremos em São Paulo, na Livraria da Cultura. Então estamos esperando todos vocês.